Carolina, meio de mato aqui pra vocês, inédito de um tema que tá todo mundo falando. E quando é fofoca, nós gostamos de fofocar. O que é que estão fofocando? Na verdade, é assim, todo mundo. Quando é pra odiar, você odeia sem dó, né? Tá todo mundo odiando, então vamos odiar. Mesmo o caso da Natália do Big Brother, na hora de dar o bardado d'água nela, foi fácil. Você tá entendendo? Então vamos odiar todo mundo junto, que é mais fácil. Mas eu tô falando de um ódio que não foi tão difícil, que foi o caso do Monark. Falou assim: me odeiem. De graça. Porque assim, ele procurou o ódio, né, da galera. Porque a maior burrice do cidadão é falar de qualquer forma, de qualquer jeito, de qualquer extremo, que você é a favor. Não vou nem citar o nome da situação aqui, porque pode ser que o YouTube corta o vídeo. Que você é a favor do vamos usar um... Do NA, pode ser. Do NA. Zismo. Ah, não, porque eu tava bêbado, velho. Você pode estar sob efeito de qualquer tipo de droga. O teu subconsciente, ele já tem que odiar essa porra. No automático já. Falando em porra aqui, ó. Eu acabei de cortar minha mão com a ponta da machada. Abri uma brecha aqui, ó. Mostra a machada é foda, né? Mostra como é que ficou aí, ó. Olha que eu acabei de abrir na mão aqui, ó. Aqui, ó. Com a ponta do machado. Tem que lavar pra não infeccionar. Tamanho da brecha. O que que o burro do Monark quis praticamente dizer? Que quando você demarca as pessoas, tipo, ah, esse aqui é racista, esse aqui é nazista, esse aqui é não sei o que, você consegue identificar essas pessoas e você pode ver com quem você se envolve e com quem você não se envolve. Porque hoje é como se elas estivessem camufladas. As pessoas existem, só que elas estão camufladas. Se tivesse um partido, uma organização ou alguma coisa que essas pessoas fizessem parte, nós saberíamos quem eram essas pessoas e automaticamente excluiríamos elas da nossa vida ou reeducaríamos essas pessoas. Fio, argumento zero. Porque primeiro que quem é racista, quem odeia qualquer tipo de pessoa, ele já vem com essa educação da cabeça, ele já é essa pessoa. A não ser que corte um dedo dele, não sei, que vai preso e leva uma surra. Aí ele vai deixar de fazer isso, mas não porque ele deixou de ser, porque ele só levou uma puta de uma surra. A questão do nazismo, não dá tempo, eles não querem papo, eles são do mal. Eles são pessoas que eles matam as pessoas, os outros. Assim, matou. Ah, você é uma pessoa, pau, matei você. Se não for do jeito deles, é eliminado, né? Se não for do jeito deles, é eliminado. Então não é o seu Monark burro. Você não trata o nazismo como você trata uma pessoa que não come queijo. Você tá entendendo? Ah, que lá não come queijo. Vamos montar o partido das pessoas que não comem queijo pra gente identificar elas e mostrar pra elas o quanto queijo é gostoso. Não! Não dá tempo, meu querido. Essas pessoas, automaticamente, quando tiver tudo, tiver uma lei que deixe elas serem livres pra fazer o que elas quiserem, elas já vão começar a ir matando todo mundo no meio da rua e pronto. E aí você fala isso num programa de audiência fodida, onde tá todo mundo esperando só uma última deslize teu. Ah, é isso aqui, ó. Chegou a hora. Eu tava bêbado. É claro que é engraçado que ser estar bêbado, você pode dar desculpa a tudo que você tava bêbado. Por que que você me traiu com aquela vagabunda, amor? Eu tava bêbado. Amor, por que que você chegou tarde na casa onde seu traste? Eu tava bêbado. Por que que você cortou teu pé com o machado? Rutinha. Por que você cortou tua mão aí com o machado? Eu tava bêbado. Mas olha só pra onde foi parar o Monark. O Monark deu uma entrevista no The New York Times e ele implorou pro The New York Times falar que ele não era nazista. Meu filho, o jornalista nem sabe quem é você. Na cabeça dele, ele só te entrevistou porque ele acha que você é nazista. Você tem que mostrar, você tem que provar com atitudes, você tem que tentar dar a volta por cima, não sei como, porque você meio que fechou o Mário. O que você fez é meio que fechar o Mário. Isso tá gravado pro resto da vida, velho. Tem noção que isso tá gravado pro resto da vida? Agora, o que me deu dó foi da tristeza do Igor. Olha, eu já vi as pessoas tristes. Eu já vi a Carol com K ficar triste. Mas a cara do Igor triste... Salve, salve, família. Ah, mas depois de perder muito patrocínio... Cara, você tem noção que o financeiro do Flow foi daqui pra cá em um dia? Em uma frase? Eles perderam a transmissão do Campeonato Carioca. O Igor, que é fã do Flamengo pra caralho, ídolo, ia entrevistar o seu ídolo Zico no dia 8. A bosta foi dia 7. Eu imagino como é que não tava aquela casa dos estúdios Flow do Igor chutando a cabeça do Monark. Tipo assim, cara, eu ia entrevistar o Zico do Flamengo, que é a porra do meu ídolo. Eu consegui a porra da transmissão do Campeonato Carioca, que é a porra do meu sonho, que eu tô fazendo isso, que puta que eu pariu com o meu caralho. Agora, no mínimo, eu vou conseguir transmitir o futebol da Vila. Sem camisa, conta com camisa. Mas a coragem de voltar do zero, olha... Olha que eu acabei de abrir na mão aqui, ó. Não é que eu entendi o Monark, eu entendi o que ele quis dizer. Mas isso é inaceitável, mano. Você vê que quando falavam que o Monark era burro, eu não acreditava. Eu falava, não, como assim burro? Um cara de sucesso desse, um cara com case de sucesso como o Flow,
pode ser burro. A partir daqueles dois ali surgiu todos os outros podcasts. Inclusive, como é que as pessoas são tão infectadas por essas coisas que elas acham que podcast é aquilo ali? É duas pessoas entrevistando uma e acabou. Não, podcast pode ser isso aqui que eu tô fazendo, batendo um papo com vocês, interagindo. Manda esse superchat pra nós aí, viu? Inclusive, em breve estamos lançando o nosso podcast aqui, Meio de Mato. Toda terça-feira ao vivo. Você assistiria? O que você quer ver num podcast Meio de Mato? O que se diz? Mas não tem entrevistado, tem nada. É nós aqui no Tete Atlético. Olha que eu acabei de abrir na mão aqui. É nós aqui no Tete a Tete, aqui batendo papo, falando sobre as notícias do dia e comentando coisas que acontecem. Você em alguma vida já chegou a ser... Acho que nesse nível não, né? Acho que pra ser nesse nível do monarca, bro. Eu sou a favor de ter um partido. Não, não dá, bro. Não dá, não dá. O que você passa na cabeça dessa pessoa? Eu acho que nem bêbado. Nem bêbado, cara. A gente bêbado pensa duas vezes pra dar um soco na cara de alguém que tá... Pera aí. Você imagina falar uma porcaria dessa? Fica aqui o nosso comentário, nosso hype, porque o assunto está hypado e nós temos que falar sobre o assunto, todo mundo queria minha opinião. Com essa machada marcando faz hora, eu já cortei minha mão, ó. Olha que eu acabei de abrir na mão aqui. O que que é uma reva, quem já tá fudido? Melô do Monark. Enfim, dinheiro pra se manter aí longe por muito tempo, eu não sei, eu acho que eu iria embora pros Estados Unidos, mas eu não sei, porque eu jamais falaria uma bosta. Falando aqui do meio do mato, sobre os assuntos que vocês estão debatendo aí na cidade grande, e a informação que chegou até nós é que o Monark se fudeu, se lascou. Eu não sei se você espera que ele dê a volta por cima, eu acho que, sei lá, todo ser humano tem direito a, não sei se segunda, ou primeira, ou décima chance, porque todos nós erramos. Nesse nível é difícil. Mas erramos, porque a gente entendeu o que ele quis dizer, mas basicamente de um jeito muito burro. Entendo que se ele fosse judeu, ou preto, ou gay, ou que o nazismo não quer abominar a terra, não sei se ele falaria isso, não sei, posso estar fazendo um comentário aqui idiota, mas ele não falaria isso. Ele já teria tido referências de pessoas que se lascaram nessa história toda, e ele ia ter isso no seu subconsciente. Ele jamais ia repetir uma coisa dessa. Primeiro que monarca não iria dar tempo. Quando fosse em protocolar tarde do partido, que você é a favor que tenha, porque você falou assim, eu sou a favor, isso você falou, eu sou a favor que tenha. Então quando fosse em protocolar isso aí, filho, para que assinasse a caneta aqui, ó, automaticamente, centenas de milhares de pessoas que ainda felizmente compactuam com isso no mundo, escondidas, mas compactuam, já iriam começar a matar a galera, filho. Tchau e benção. E depois ainda o seu Adriles Jorge ainda vem fazer aquele gestinho lá, dizendo que foi um tchau. Mas tchau, chacoalha a mão. Inclusive, eu tô chacoalhando a minha aqui pra vocês não estarem tirar nem print aqui, ou coisa do tipo, dizer que eu tô fazendo. Pode tentar tirar print aí, ó. É tchau, isso é um tchau, isso é um tchau. Isso aqui já não é um tchau, isso aqui é um... Moral da história, dê-se a sua opinião, não sei se existe esse verbo, dê-se a sua opinião, diga a sua opinião, quando você sabe. Só abre a boca quando tem a certeza. Quando você sabe. Se você não sabe, meu filho, faz bexiga, né? E fazendo isso aqui num vídeo que fala do Monark, pode ser outra coisa, né? Essa bexiga. Mas vamos seguir a vida. E eu não sou a favor de nada não, tá, gente? Não sou a favor de nada não, viu? Fica tranquilo.